Olá, gente, tudo bom com vocês? Então, vamos para mais uma receitinha de hoje. Hoje eu vou preparar para vocês aquele cuscuz de rua. Então, eu estou aqui com os ingredientes: 500 gramas de tapioca, 500 gramas de açúcar, coco ralado, leite de coco e 1,5 litro de água. Ó, 500 gramas de tapioca, vou colocar aqui, tá? Essa tapioca é aquela tapioca que você vê, filma aqui mais de perto, ela tem aquele granuladozinho, tá? Não é aquela de fazer tapioca que vocês fazem na frigideira, que bota recheio, não. Essa daqui é própria mesmo para fazer aquele cuscuz branco, aquele cuscuz de rua, tá? Aí aqui, 500 gramas de açúcar. Aí vocês misturam, tá? Misturam bem misturadinho. Agora eu vou acrescentando a água aos poucos, de maneira que eu vá acrescentando a água e vou misturando, tá? Vou acrescentando a água, vou deixando a tapioca absorver toda essa água, tá? E vou acrescentando. Gente, não pensa que vai ficar ruim não, ou que vai ficar mole, tá? É 1,5 litro de água mesmo, tá? Para ficar o seu cuscuz ficar bem macio. Então, gente, eu tava lendo aqui no modo de preparo, aqui tá dizendo que é para você acrescentar leite quente. Eu me lembro que na época que minha mãe fazia cuscuz pra gente, ela fazia no fogo e ficava aquela coisa borrachuda que a gente mordia, aquilo puxava, parecia um elástico. E depois eu fui aprender com minha sogra, que a gente faz com água em temperatura ambiente ou então com leite em temperatura ambiente. Mas com leite você faz quando você vai consumir num tempo curto. Porque se você faz o cuscuz com leite, por exemplo, uma pessoa que vai vender o cuscuz e leve para a rua, esse cuscuz corre o risco de azedar por causa do leite. Então, você fazendo com água, você não corre esse risco. A tapioca, ela já começou a chupar a água. Então, nesse momento, você vai acrescentar o leite de coco. É um vidrinho de 200 ml, tá? Mas quando vocês forem comprar o leite de coco, eu indico esse aqui, só coco, ou então menina, porque esse dá o gosto mesmo do coco. Vocês misturam. Ó, tá ficando assim. Já tá a tapioca, ela já tá chupando toda a água e o leite de coco. E eu vou acrescentar um pouco de coco aqui na massa, porque eu gosto de coco, né? Então vou acrescentar um pouquinho. E esse outro restante aqui eu vou guardar para pôr por cima, tá? Aí eu vou acrescentar aqui, vou mexer, vou misturar. Agora eu vou cobrir com papel laminado. Eu vou cobrir com papel laminado, mas vocês podem também cobrir com plástico filme, tá? Eu vou cobrir
E ele vai descansar de 4 a 6 horas na geladeira. E aí, quando ficar pronto, eu volto para mostrar para vocês. Então, gente, já se passaram 5 horas, não esperei dar 6 horas, mas já se passaram 5 horas, então vamos ver como é que está o nosso cuscuz. Ó, como vocês podem ver, ele já está sequinho, né? Eu vou botar o coco aqui por cima. Ralei o coco no ralo grosso, é para ficar bem com aqueles pedacinhos de coco mesmo. Esse é opcional, a pessoa pode cortar do jeito que ela quiser. É, esse aqui é opcional. Porque tem pessoas que botam aquele coco que já vem ralado, né? Compra aquele coco em flocos, já vem ralado e acrescenta. Eu, no caso, eu coloquei esse aqui bem grossinho para ficar bem à mostra mesmo. Tudo cobertinho. E agora nós vamos experimentar. Nós vamos experimentar aqui o nosso cuscuz. Ver como é que ficou. Um pedaço. Primeiro pedaço, sempre para tirar é um pouco difícil, né? Porque, olha, como vocês podem ver, aqui está o nosso cuscuz de rua, tá? É maciozinho, olha, bem macio, tá? Agora eu vou estar acrescentando aqui nele o nosso leite condensado também, que é caseiro, tá? Eu vou estar fazendo essa receitinha para vocês também aqui no canal. O nosso leite condensado, tá? Você joga ele bem por cima. Isso aqui vai estar uma delícia. Tá? Eu vou botar bastante porque eu adoro leite condensado. Vou colocar mais. Ó. Aí agora já pede no céu. eu vou estar experimentando. Aliás, eu não. Eu vou pedir a Vicky para estar experimentando. Tem uma amiga que meu pai me faz aparecer na tela. Vamos lá, vamos experimentar. E aí, Vicky, que tal está esse cuscuz? Show de bola! Muito bom, muito bom. Gente, muito obrigado a vocês que se inscreveram no nosso canal nesses últimos dias, tá bom? Nós vamos estar trazendo outras receitinhas para vocês, tá? Essa foi a nossa receita de hoje, que é o nosso cuscuz, o cuscuz de rua, o cuscuz que você pode estar fazendo para estar vendendo, não agora nessa pandemia, né, que estamos atravessando, mas quando isso tudo vai acabar, se Deus quiser, essa fase vai passar, e aí você vai poder estar vendendo o seu cuscuz, tá? Sem perigo dele azedar, porque ele não leva leite, ele leva água, tá? E o leite de coco, tá bom? E fica essa belezura que vocês estão vendo aqui, ó. Se inscreva no nosso Se canal. inscrevam no nosso Deixe canal. seu like, deixe seu comentário. Compartilhem essa receita, tá bom? E sejam bem-vindos. Um beijão em todos.